vou fazer a dobradinha mesmo. E você vai fazer no feijão branco? O que é? É, com feijão branco. Ah, que aqui, gostoso. Ó. Ah, já tá de molho o feijão branco. Já tá de molho. É. Deixou de molho desde quando? Ontem? Ontem de noite. Ontem de noite você botou de molho. Mas engraçado, ele não... Esse feijão, ele não rende igual o outro. Ele não enche, hein? Não, porque se fosse 2 quilos daquele outro... Tava saindo pra fora já. Transportado. É. É, e aqui não, ó. Não cresceu nada. Oxe. Você botou 2 quilos de feijão branco aí? 2 quilos. E a dobradinha deve ter também. E a dobradinha quase uns 2 quilos também. É. Mais ou menos, né? Mais ou menos. É. E esse tomate hoje? Hoje vai ter tomate? Hoje vai ter tomate. Oh, beleza. Não vai ter molho, então? Não, vai ter molho também, porque branco não dá certo. Não, daí eu vou pôr coentro de lá da minha horta. Ah, bastante. Tem coentro na sua horta hoje? Tem, olha lá. Opa. Tá verdinho. E é muito que você coloca, hein? Tudo. E você coloca a raiz e tudo? Não, isso aqui eu vou... Eu, a raiz eu vou tirar, isso aqui. Olha, e por que você tá, não... O fogo tá ali, é todo vapor, hein? Já tô indo, ó. Não, só tô avisando, só. Ai, eu... Peraí, eu fiz... Eu tenho que afeventar a carne. Olha, que é coentro do meu quintal. Que legal. Tirar o plástico, né? É, tirar o plástico, porque ninguém merece comer plástico. Na Bahia a gente come isso aqui, porque na Bahia a gente... Eu mesmo fazia, né? Vocês faziam linguiça lá? Fazia. Fazia linguiça de quê? De porco? De porco. De... Com carne de vaca também. Mas daí isso aí que é plástico, aí era porque tripa. Porque era com a tripa, né? Não era com isso aqui. Era tripa de porco mesmo. Tripa de porco mesmo. Ou tipo de carneiro também serve pra fazer. Mas de carneiro é mais fina, né? É, é. Mas a gente pegava aquelas mais grossas. Uhum. E pra limpar essa tripa, era com água e limão? O que que era? Primeiro limpa com água, enfia ela numa varinha, que é pra virar de um lado pra outro na varinha. Uhum. Aqui eu fazia isso. O povo joga... Tem gente que joga fora, mas eu não. As tripas, né? É, eu... E vocês não comiam a tripa lá também, deixava secando em cima? Comia, comia sim. Aí fritava, jogava na brasa. Fritava no óleo ou jogava na brasa. Ou jogava na brasa. Aham. Uhum. Aqui também, quando eu matava aqui, eu fazia isso. Eu colocava pra secar aí no varal e mandava ver. Dobradinha. Então, esse nome de dobradinha é aqui de São Paulo, né? É aqui né? de São Paulo. Não é da Bahia, não. Lá é buchada, lá mas é buchada. Tinha tudo, né? Tinha tudo. Todos os miúdos. E pra fazer a buchada, tinha que ter os miúdos. Eu vou... Os miúdos é o que? Rim, coração... Rim, coração... Fígado. O fígado. Eu vou ver, qualquer dia eu vou ver onde é que eu acho um carneirinho pra eu comprar. Ou carneiro ou porco, que é pra matar aqui. E aqui, ó. O que mais que vai aí dentro? O bucho, mas o bucho eu vou fazer um outro processo. Eu vou temperar ele, vou fazer um processo outro. E vai botar só mais no fim? Só mais no fim, porque... Se fosse um bucho de carneiro velho... Se fosse de gado, eu já ia colocar. Entendeu? Porque é mais firme. Porque é mais firme. E de gado é bem firme mesmo. Mas como é de carneiro e é novinho... Essa panela quem vai carregar? O seu Valdomiro? É o Valdomiro, é que ele tá forte. Ele só... Se ele não carregar a panela, ele não come. Ah, sim. Não come sem a panela? não come o repeteco. Não almoça, Valdomiro, você não tem direito ao almoço. Tá vendo, Valdomiro? Ah, então me dá a panela logo antes que eu perco o almoço.
Não, você tem que me pegar daqui, meu. Agora, peraí, viu? Eu vou ferventar a carne. Depois é que vai. Aí depois eu já ponho ali, tá bom? Aí você leva. Tá pronto. Tenha paciência. Muita calma na sala. Mas ele pode levar já, não pode? Porque aí já vai cozinhando. Depois você joga a carne, porque essa carne não... É, Valdemiro, eu acredito. Não, deixa eu ver. Eu fico dando palpite, eu quero ver ele colocando lá. Vamos lá. Vai lá. Hoje ele tá com a barriguinha coberta, pode filmar. Ai, ai. Hoje tá frio, né, Valdemiro? Hoje tá frio. Feijão agora? Vai pro feijão agora. Ah, ia ter que jogar fora a água, né? É porque é muito sal. Você vai lá agora? Alexandrina, isso aí demora o quê? Umas 2, 3 horas pra cozinhar, né? É. Aí também quanto mais tempo... Ele também não tá... Ele não é tão duro também, não, Chico. Quanto mais tempo ficar, mais gostoso fica, né? É, mais gostoso fica. Engraçado, menino. Feijão, 2 quilos de feijão, não rendeu. Deu pouco? Deu pouco. Quem querendo? Tá vendo? Se é do outro, tinha lotado essa panela, mas 2 quilos de feijão branco, essa é que o feijão... É, eu também eu não tenho prática de usar feijão branco, não. Eu não também. É porque é muito difícil eu comprar ele, sabe? E na Bahia você fazia com feijão branco também, não? Na Bahia a gente não fazia dobradinha. Ah, a buchada era sem feijão? Era sem feijão. A buchada é sem feijão. A buchada era o quê, então? Tinha as carnes? Tem as carnes que a gente faz aqueles moinhos e costura. Ah, costura? Costura, os moinhos. Mas costura no intestino do carneiro? Não, a gente limpa tudo como tá limpo assim, e a gente deixa tipo uma bolsinha assim, aí com agulha de costurar a gente vai lá e costura, pra aquela carne que a gente colocou lá dentro não cair. Ah, costura dentro do bucho? Dentro do bucho. Ah, aí que chama tá. Buchada. Tá certo, costura com linha. É, com linha. É. Ah, olha só. Tem gente que costura, tem gente que dobra assim e amarra com a própria tripa. Entendi. Entendeu? Ou ia ficar legal fazer desse jeito, hein? Nossa, mãe do céu, é muito bonito. E buchada de bode tem então, também? Então também, essa daí também. E é mais forte de bode, né? De bode é. A carne de bode é mais aquele forte. Aquele cheirão, né? Mas é tipo assim, o bode tem que saber matar. Quando você vai matar, antes de você matar, você corta o saco dele. Pra não dar aquele... Pra não dar aquele cheirão. Aquele cheiro. É, tem que tirar aquele mijador dele. Sim. Ele tem que tirar aquilo ali logo. Antes de matar, corta o saco. Ou antes de matar, ou então antes de... Você mata e antes de... Aí você abre. Antes de tirar aquela pele, aí você já vai lá rapidinho e antes... De, pra não estourar dentro da carne. Pra não estourar na carne, entendi. É isso tá. Que dá o cheiro, é aquilo ali. Tá. Você tem que tirar logo. Vamos lá, vamos deixar aqui cozinhando. Ai. Eu tô ficando velha.
ficando velha. Se você emagrecer um pouquinho, você sobe essa escada brincando, filha. Eu fui me pesar ontem, tô com acho que quase 90 quilos. Então emagreça um pouco. Como? Se eu como igual a mim, como que eu vou emagrecer? E no frio? Eu como muito. No frio come mais, né? No frio come mais. Sabe o que você tem que fazer? Dar umas caminhadas na rua. Andar. Mas de que eu caminho? Você caminha? Tipo assim, ó, eu tenho que fazer caminhada. Mas assim, no frio eu não tenho coragem. No calor eu faço, mas no frio não. Eu ia perguntar se você não tava esquecendo de ligar esse fogo. É. Tava, né? Tava. É, mas é que aqui... Aí não tem pressa também, não, né? Tem muita pressa, mas eu vou deixar pronto que é pra poder pegar o tempero, entendeu? Então esse aí você dá uma temperada antes. Temperada antes. E deixa, daqui a pouco você desliga e deixa aí. É, e deixa... Não, vou deixar cozinhar aqui um pouco. Depois é que eu vou pular. Sim. Porque senão... tá bom. Também com aquele tanto de coentro, né? É. Esse tempero depois você leva na panela e despeja lá em cima. É, mas eu vou rechear ele primeiro, vou cozinhar um pouco ele. Ah, você vai cozinhar um pouquinho ele? É. Olha, o bicho tá cheirando. O buchinho tá cheirando. Ainda não tô sentindo. Nossa, então você tá com o nariz entupido. Não, mas é que eu tô aqui fora. não tá ventando aqui pra cá. O Chico. Ah, agora eu tô sentindo. Agora eu senti, eu cheguei perto e senti. Agora vou ver que nem. O cheiro tá bom. Sinta, Chico. Aqui. Ó, eu, pra ficar mais gostoso de coentro, ainda pegava uma ação de coentro e jogava coentro no jogar... fim. Uh-huh. Pra pegar ele bem verdinho. Eu ponho. Não é gostoso eu assim? Eu ponho, é. Porque ele fica mais Nossa. Forte, né? Isso aqui lá na Bahia, a gente cozinhava ele e a gente faz uma farofa disso aqui. Tá duro ainda. É, então pode cozinhar. É que como pode, é novo, eu fico com medo de espatifar. Vai eu pôr o colorante. Agora eu vou lá pegar mais coentro. Mais coentro, vamos lá. É. A parte do coentro eu gosto. O pimentão eu vou deixar pra fazer a farofa. Pimentão é pra farofa. É. Mas dava pra pôr no tempero também, não dava? Um pouquinho? Não, eu tô perguntando se tivesse dava, bastante. Mas... Não, é porque eu não... No feijão não é muito bom com pimentão. Ah, você não gosta de misturar pimentão com... Com feijão, com assim feijão. Não. Eu... Daí... Eu comprei só pra fazer a farofa. E você usa tanto pimentão amarelo, vermelho ou verde, tudo igual pra você, não? Eu uso, mas é que o outro é mais caro, né, Chico? O vermelho e o amarelo é mais caro. É mais caro. E tem gente que não pode com o verde, né? Ah, é? É, diz que com o verde volta, fica voltando. E é? E o amarelo e o vermelho é de Eu faço o pimentão cheio. Recheado? Recheado. Eu faço. Ah, é uma delícia. Eu com faço carne com moída? Carne moída. Uhum. Eita, esse aí pode ser um próximo. Pode ser um próximo. Então. E aí, dá uma experimentada agora? Agora sim, peraí. Olha, menino. Mas ele é duro. Ficou de molho porque ainda tá duro. Acho que é por isso que ele não cresceu. É feijão, é. Talvez feijão seja meio velho, feio. Né? Da idade da minha avó, será? Você comprou mais barato, Alexandrinho.
Não. Não? Eu acho que foi R$8 isso aqui também. É, mas feijão branco é mais caro mesmo. É. Mas que tá bonito, tá. Já experimentou o sal, não? Ainda não? Não, ele não tá bom de sal. Mas eu não posso pôr agora porque eu vou pôr o bucho. Depois que pôr o bucho... Ah, é depois que pôr o bucho que você vai saber, né? Eita, menina. Agora tá todo mundo aí dentro já. Todo mundo aqui dentro. Agora é esperar, né? Esperar. E não deixar secar a água, né? Não, não pode. Eu já vou pôr até essa outra água. Eu também tô achando que já tá precisando, porque... Se o feijão não tá cozido ainda, né? Esse não tá quente. Pra queimar minha mãozinha. E você já tinha feito bucho de carneiro? Assim, com dobradinha, não. Mas... Sem a dobradinha, já, sim. Já? Já. E aí costura bonitinho, bota costura os miúdos dentro. Os miúdos dentro. E fica quanto tempo quando é de um? Ah, com, na, fora da pressão, fica muito tempo. Agora na pressão ele cozinha rápido. Tá, mas então lá vocês... É, se fosse fora da pressão, por exemplo, como que, quanto tempo? Ah, eu não sei assim... Duas, quanto... 3 horas? É, é. É, é o tempo que vai ficar aqui, é então. É o tempo que vai ficar aqui, né? Pra ela não ficar com aquele cheiro horroroso, porque se não escaldar, se não lavar com limão, e vai ficar aquele cheiro forte de bucho. Ah, tá. Você escaldou com limão? Eu escaldei com limão. Ah, mas isso você fez antes? Eu fiz antes, no dia que ele chegou, que ele trouxe. Tá. Porque se guardar, não pode guardar do jeito que veio de lá. Você escaldou com água quente? Com água quente. Jogou fora? Joguei fora e depois lavei com mais água quente e limão. Ah, e lavou com água quente com e água limão? Com água quente e limão. Porque tem que tirar aquele cheiro do bucho. Porque se fizer com aquele cheiro do bucho, não tem quem coma. Fica muito forte. Fica muito forte. É não fedido. Tem, é fedido. Ele... Até o de vaca mesmo é assim. Uhum. Quando você compra no açougue, não pode fazer com aquele cheiro. Ah, bucho. Importante tem isso. Tem que lavar, lavar e escaldar e depois você escalda com limão. Uhum. Assim que tem que fazer. Tá. Entendeu? Entendi. E essa, assim, essa escaldada que você dá, é só escaldar ou precisa ferver um pouquinho o bucho? Eu fervi um pouco. Você ferveu um pouco? Ferver um pouco. Aí joga precisa. Fora a água? Joga fora a água, aí depois passa mais água e lava e ferve água e joga dentro do limão com água fervendo. Tá certo. É, porque senão vai ficar fedendo que ninguém, ninguém come. Ninguém come, não. Não, ninguém come. A coisa é assim, o segredo é esse. Isso que o Bedinho falou assim, que não gostou. Porque eles, fizeram, acho fizeram que sem lavar, com, né? Com todo cheiro. Não pode. Uhum. Se faz com aquele cheiro, já era. Não tem quem coma. Ah, isso é importante. É, não tem quem coma. A dobradinha é assim, não pode. Ô, Marquinho. Marquinho. Quer, pode aparecer no filme, Marquinho? Vamos, é coisa boa. É coisa boa, é. Bom dia, prazer, Chico. Tudo bom? Tudo bom, graças. Então, eu vim filmar a Alexandrina fazendo... Ah, minha, eu trouxe pra ela, a gente matou, tem um vídeo do carneiro aqui também, né? Que eu, ah, tem? Eu tenho, lá na fazenda, eu, meu patrão é... Trabalha com ele, é muçulmano, né? Ah. E a gente vê uns árabes da Arábia Saudita, e a gente levou na fazenda pra comprar carneiro, né? Aí eu gravei, Você gravou? Gravei, filmei, lá, tudo lá.
Dá licença, vai. Entra aí. Pode entrar, Matheus. Oi, moço. Tudo bem? Você já tá com fome, não? É, no meio-dia já tá com 11 horas, que dá 11 horas já vai dando uma fome na gente, né? Olha lá, Marquinhos. Tá bonito, viu, Marquinhos? É. Foi dois carneiros que foi matado. É bucha de dois carneiros. Oh, coisa linda, hein? Olha que beleza. Nossa, cara. Marquinho, põe arroz mas e tem a farofa. Mas ele não come sem nada? Não, é gostoso com tudo. Esse vídeo você vai mandar pra mim, pode ser? Vou, você vai aparecendo mesmo. Tá, porque eu vou passar pro seu Hans, ó. Legal. Aqui, ó. Salve, meu filho. Que delícia. Farofa de pimentão. Fala, Betinho. E aí? Agora eu vou. Vai comendo aí, senta aqui, vai comendo, que o Chico vai comer. Vamos comer. Eu vou. Aí, Marquinhos, vai ter uma chia pra já, né? Aí sim. Eu vou fazer um vídeo ainda. Não, é só porque eu tô pedindo. Pra ele também. Né? Não é porque ele quer comer, né? Ó, comendo a carne do carneiro, ó, que delícia. Você já comeu dobradinha, Marquinhos? Algumas vezes. Mas a dona Libânia disse que essa... Olha, a dona Libânia acabou, que essa tá boa, que não tem nem cheiro. Olha. Eu disse a ela que tem todo o processo pra não ficar com cheiro. Pra fogo? É bom? Tá bom. Tá boa essa? Muito bom. Agora explica pra mim, por que você não deu pra sua mãe fazer? Porque ela falou que sabe fazer. Ela sabe de boi. Ela nunca fez. Eu acredito que seja a mesma coisa, né, Baiana, não é? É a mesma coisa. Só que ela falou assim, ó, por que não ficou... Que bom que não ficou o cheiro, porque tem que fazer um processo lá. Ah, mas então, é o que eu falo, é o processo da carne do carneiro que da buchada. Se não, é, mãe. Fica o cheiro forte, e com cheiro forte não tem quem coma. Ah. Tem pessoas que não comem. Não, com cheiro forte não dá pra comer. Ô Marquinhos, parece com alguma comida que você já comeu isso aí, não? Ou não parece com nada? Frango pro Betinho, que ele não. Não. Eu me lembre agora nesse momento, não. Você não tá querendo? É uma comida diferenciada, né? É. Igual o sarapatel, né? Não é, Baiano? É, o sarapatel é gostoso também. O sarapatel faz miúdo, né? Do miúdo. É. Tu vai comer? Vou. Eu tô esperando ficar com mais fome ainda. Ficar mais bom. Eita. Eita, nós. Meu patrão fala assim, eita. Eu nunca tinha comido isso. Muito bom. Você nunca tinha comido, Ivana? Não. A mãe não fazia lá na Bahia? Na Bahia. Na Bahia, não? Não. Não. Ah, foi na casa de Dona Sinhá que você fazia? Na casa... Não, a dobradinha eu aprendi a fazer aqui em São José. Ah, dobradinha com feijão, né? Com feijão. A buchada que a gente fazia lá na Bahia. Mas a buchada já comeu? Eu já comi, que é aquele que põe os miúdos do cabrito, amarrado do boi. Dentro do amarra bucho. Dentro do buchinho. Sim. Eu já comi. Ou então essa pele aqui dentro do bucho, cozinhada dentro do feijão. Eu já comi também. Dentro do feijão, assim, pra comer no dia a dia, mas... E aí, assim, essa aqui, o que, que você achou? Achei boa. Boa? Uma delícia, maravilhosa. Que legal. Minha mãe pode casar de novo. De novo? Oi, Ivana, você falou maravilha. Tem uma planta que chama maravilha, que você falou que usava de café da manhã. Como é que é isso? Tipo assim, às vezes o café da manhã... Não tinha café da manhã. É, porque às vezes meu pai lá na Bahia fazia compra no sábado e acabava o café durante lá pra sexta-feira. Aí eu fazia compra no sábado, na sexta-feira já acabava o café, né? Aí a mãe falava assim, aí o leite era muito longe, aí a mãe falava assim, ah, não tem como buscar leite, vamos pegar, fazer cuscuz e fazer chá de maravilha. Mas que cor que fica esse chá? É verde? Amarelinho. Amarelinho tipo camomila, sei. Digamos assim. Uhum. Aí a mãe tacava ali açúcar, a gente comia ali cheio de manteiga, ou então com ovo, igual fritava um ovo assim, e a gente fazia mistura pra gente comer. Ou então, às vezes não tinha pão, a gente comia com bolacha. Era difícil a gente comer pão. E essa maravilha é remédio pra alguma coisa? Eu lembro que meu pai dava as folhas pros animais, no tempo da... Da seca? No tempo da seca, que não tinha capim, ele dava as folhas pros animais. Mas pra comer, como comida então, não era como remédio? Ele dava como remédio, mas eu não lembro pra que servia, pra que servia. Tá. Ele dava pro maravilha. Tanto é que ele plantava assim, tinha um terreno. Um capãozinho. Ele...
Não, ele desculpa. Plantava na roça toda. Ele plantava na roça toda, um pé de maravilha. Uhum. Aí quando faltava comida para os animais, ele cortava, né, mãe? Ele dava uhum. para as ovelhas. E dava palma também, não? Dava palma também, tirava o espinho da palma e cortava a palma assim, uhum. em fatilinha. Sim, sim. Aí colocava lá no coxo, lá elas comiam e dava maravilha, dava semente, mas a gente, eu lembro se que a gente, abrir, eu lembro que a gente, a maravilha a tem uma baguinha? Uma baguinha, tipo, ai, como é que chama? Guandu. Tipo guandu. É. Aí a gente abria aquilo lá pra brincar. Em vez da gente brincar, a gente comia. Comia aquela era docinho, semente. Comia aquela semente. Quando ela secava, não prestava. Aí o pai guardava pra plantar. Mas ela verdinha, madura, é gostoso. A gente comia. Como... Vou experimentar comer aquilo agora. A gente comia. É. Vou experimentar. E às vezes o povo fala assim, não, vai comer isso, vai morrer. Lá, lá perto da minha casa tem um. Ah. Tem um pé de maravilha. Vou experimentar. Outro dia a mãe foi lá, mas a Arleide e o marido da Arleide falou assim... Nossa, a gente, você acredita que a gente... Eu falei pra minha amiga que lá na Bahia nós tomava café com cuscuz e esse chá de maravilha. Aí o marido da Arleide foi e falou assim, mas não morria? Aí ela, claro que não. Tô viva aqui. Tamo viva. Mas não dava nenhuma diferença, uma dor de barriga, nada. Não dava. Não dava nada. Não dava nada. Alimentava, né? Alimentava. Aí a amiga dela foi e falou assim, e eu lá na casa da minha avó, que eu tomava garapa, tipo garapa mesmo, água, açúcar, com bolacha. Aí a Lady foi e falou assim, então o meu era mais chique, porque era chá. Era chá com cuscuz. Foi aí que ela falou do chá de maravilha. Aí ela falou do chá de maravilha, ela contando. Ô Alexandrina, eu perguntei pra ela, a maravilha servia pra quê, assim, como remédio? Pra gente mesmo, pro ser humano. Pro ser humano. Pra gente serve pra hemorragia. Hemorragia? Aham, uhum, hemorragia. É. E pro gado servia pra quê era? A maravilha, assim, quando a gente acabava de ganhar neném, aí tomava pra limpar tudo por dentro. Ah, é tá remédio. Mesma coisa da arruda, então. A mesma coisa da arruda, é. A maravilha é bom pra isso. As folhas? As folhas, é. E pro gado a gente tirava aquele monte de folha e macetava e dava pras vacas, ovelhas, dava pra tudo. Cabra. De remédio. Pra comer mesmo e já era um já remédio, era remédio junto com a comida. Jegue, dava pro animal, dava pro jegue. Legal. É muito bom. Olha que legal essa aula, viu, que vocês deram agora. Sim, e é. De casa tem um pé. Pois é, muita gente vai saber que come. Eu vou botar a foto aqui para as pessoas verem e saber que come. Legal. Come, que não é, a sementinha, não é veneno, né? A sementinha a gente comia como verdinha, se fosse né? feijãozinho, andu. Sim. Comia crua, assim, cru. Cru mesmo. Às vezes a mamãe falava assim, ah, vai lá brincar, não sei o que. A gente adorava brincar debaixo do pé de maravilha, eu e minhas irmãs. E a gente brincava de boneco ou qualquer coisa que tivesse. A comidinha era maravilha, semente da maravilha. Semente da maravilha. Que maravilha. Vamos lá. Que maravilha. Vai comer, Alexandrina? Não, eu vou fazer o prato aqui pra vocês. É pra mim? Vai comer. Então você vai ter que filmar eu, né? É, eu filmo. Então tá bom. Daí você vem pôr aqui. E a mãe tá de parabéns. Essa dobradinha tá uma delícia. Você é muito tá fã da sua mãe, né? Eu sou. E eu fã da Ivone. Outro dia, naquele lado do Genipapo, Chico, a Carol falou assim, minha avó é demais. Eu vi. Ela falou assim, minha avó é demais. Eu vejo tudo que vocês falam lá. Ela não é demais, ela é na conta. É, na conta certa. Bom, agora nós vamos experimentar a dobradinha da Dona Alexandrina. A dobradinha da Dona Alexandrina. Oh, beleza. Cheiro delicioso. Olha, coma pra você ver. É uma feijoada de feijão branco. Mais suave. Mais light, né? No caso. Bem mais light, é. Ainda bem que eu não jantei ontem, não tomei café de manhã, comi bastante. Meu marido. Que disse que não gostava. Ô, Alexandrina, tu falou que tava com medo que ia derreter isso aqui, mas... É, mas não derreteu. Não derreteu, né? Não, não. Eu fiz o processo certo, viu? Cozinhei primeiro o feijão, depois... Cozinhei a dobradinha. Pensa numa comida gostosa. É isso aqui, ó. Almoçou dia de domingo. Dobradinha. Quem não gosta de dobradinha tem que aprender. Tem que escaldar ela, jogar fora a água quente. Depois escaldar com limão de novo. Que não tem gosto de nada, a não ser dos temperos que ela colocou aqui. É, porque também se ficar com cheiro forte, não há ninguém quem vai comer, né? É. Nossa, é muito bom.
Mas todo tipo de tempero só vai, mãe? Cheiro verde, todo tipo, tudo, tudo. Menos sazon. Menos sazon? Porque tava em cima da mesa, deu pra você vai usar isso? Aí ela falou assim, é porque eu não achei tempero baiano. Daí eu falei assim, pode deixar que eu vou comprar no supermercado. Aí ela falou assim, não, não precisa, eu não vou usar sazon. E tá uma delícia sem sazon, gente. Sem sazon, sem tempero baiano. Tá muito bom, já tá bom. A farofinha, pra dar um toque de Bahia, né? Nossa, uma delícia. Mas não é que vocês não colocaram nem baiano, nem sazon? Não, agora não, só tá paulista aqui. Só tá o coentro, né, que é baiano. Coentro tinha de monte aqui. Não, mas acrescentaria o quê? O gosto, né? O sazon? É, a pergunta pra ela, porque ela ia botar sazon. Não, porque o sazon ele disse que tem muita química, né? Ah, por que que não botou? Porque tá cheio de química muito, no sazon. É verdade, muito sódio. Ah lá, tá vendo? Muito ela sódio. Sabe. Ah. Quando ele teve o AVC, o médico proibiu ele de comer sazon. Caldo de quinoa, essas coisas. Tá vendo, Alexandrina? Uhum. Viu? Porque tem muita. Pra ele aguentar naquele pacotinho lá. Conservante. Tem muito conservante. Uhum. Resumindo. Muito sódio. Muito sódio. Muito sódio. Alexandrina, obrigado. Sim, só que, ô Carol, ou senão, ô Bertino, filma nós que eu vou dar um abraço na Alexandrina. Viu, mas tem que comer e repetir pra honrar o nome. Dobradinha. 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 Vai lá. Tá filmando lá? Agora então vem aqui, vê se mais dois aqui tá filmando. Tá aparecendo? Gente, vocês mandam abraços pra Alexandrina. Eu não lembro o nome de todos vocês, mas eu vou dar um que vale por todos. Alexandrina, obrigado. Viu? De nada, obrigado. Mas hoje, todo Brasil mundo. Para o mundo. Mas hoje você não tá com pressa, você tá solteiro. Eu tô com pressa, mas não vou embora, mas eu tenho que acabar o filme. Tem que acabar. E a minha comida aqui. E o doce, Chico? Você gostou do doce? Eu gosto de tudo que a Alexandrina faz, gente. Pelo amor de Deus. Meu olha, mãe. Agora eu vou comer. Fala, fala. Tem que comer e honrar o nome. Dobradinha. Dobradinha. Deixa comigo.